E o Detran baixou uma portaria que flexibilizou o atendimento nas suas siretrans. A Priscila Souza vai conversar com a gente sobre esses horários, quais são os lugares em que esses atendimentos, que antes estava bastante reduzido, e aumentou mais a quantidade também de pessoas para que possa ser atendida, né, Priscila? Isso, Thaís. E aí a gente começa reforçando que nos municípios de Belém, Ananindeua, Marabá, os serviços, né, nesses municípios como Parauapebas, Altamira, Redenção, Castanhal, Paragominas, Abaetetuba e Capanema, eles continuam tendo o agendamento, por exemplo, como uma questão aí obrigatória para que esse atendimento seja realizado. E aí a mudança acontece, né, nas demais siretrans aí localizadas aqui no estado. Anteriormente era permitido, por exemplo, Thaís, no máximo a presença de 10 pessoas por vez nesses locais. Agora, né, com essa flexibilização, fica permitido até no máximo 30 pessoas que podem ser atendidas nesses locais. Outra mudança também que tem relação com essa retomada das atividades é a volta da possibilidade da realização de aulas presenciais, né, de legislação de trânsito, que são oferecidas normalmente nos centros de formação de condutores, obedecendo aí ao limite máximo da capacidade de 50% das salas de aula. Thaís. Certo, Priscila, obrigada, viu, pelas informações. A gente conversa logo mais por aqui.